somewhere down the line. We changed and we grew and we fell out of touch as time goes by. Still I'm holding on to, I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Baby, it's time for me to face the truth and say it out loud. I don't know you anymore. Be inseparable. I used to stand by you. Now I'm only holding on to a bittersweet memory of you. Oh, I wish it wasn't true. I know that it's time for me to let you go. I know that it's time for us to part, though it breaks my heart. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Começando mais o quê? Mais um vlog aqui no canal pra vocês. Mais um vídeo, né, da nossa rotina. E eu espero muito que vocês gostem de acompanhar, né? Como vocês viram, minha rotina matinal foi feita. Acordando, fazendo devocional, fazendo minha corridinha do dia. Voltei, tomei meu café da manhã, tava postando algumas coisas lá no Instagram da loja. Inclusive, tá rolando sorteio lá no Instagram da loja, valendo R$100 em compras na nossa loja, gente. É super fácil participar. Então, se você não tem Instagram, ou se você tem e ainda não me segue, corre pra lá. E se você não tem, faça um Instagram, porque é super rápido. E aí, você pode participar desse super sorteio que está rolando por lá, tá? Eu vou deixar o arroba da loja aqui pra vocês, mas eu sempre deixo linkado na descrição também, tá bom? Aí, eu tava fazendo essas postagens, já fui também estender roupa. Lavei roupa branca, já vou colocar outra maquinada bater. Tem algumas mantinhas ali pra bater, eu vou colocar pra bater. Hoje é terça-feira e hoje é dia de faxina por aqui, gente. Vocês sabem que eu sempre fiz faxina na segunda-feira. Mas por conta que o balé mudou o dia, né? O balé agora é na segunda-feira. Fica mais complicado de fazer faxina, porque a gente tem, como o esposo me ajuda, tem que ficar parando, sabe? Pra levá-la no balé, buscar no balé. Outra coisa, segunda-feira sempre é dia de levar encomenda, né? Na transportadora da nossa loja. Então, assim, fica uma coisa que a gente fica pausando toda hora a faxina. E aí não rende, né, gente? Então, o que eu fiz? Deixei segunda-feira pra organizar. Então, segunda-feira é dia de botar a vida em ordem, né? Então, eu organizo toda a casa, que vem do final de semana, acaba desorganizando. Dou um jeitinho nas roupas, lavo mais roupa na segunda-feira. Que aí, na terça-feira, fica só a parte da limpeza mesmo, né? Então, enquanto eu fui fazer minha corrida, o esposo já lavou o banheiro. Então, o banheiro já tá limpíssimo. Agora, ele tá lá na varanda, ele vai lavar toda a varanda e a garagem também. E eu vou pegar na casa, gente. Vou começar colocando tudo pra cima, tirar o pó e aspirar, depois eu vou pra cozinha e o esposo vem passando pano na casa toda, né? E aí eu espero que vocês gostem de acompanhar o dia de hoje. O dia de hoje tá bem cheio, vocês vão acompanhar em tempo real, tem que fazer almoço, à tarde tem que fazer algumas coisas da loja, e aí vocês vão acompanhando tudo, tá bom? Então já vai deixando o joia, que é muito importante, aqui vocês sempre vão acompanhar a minha vida na real mesmo, né? Então se você gosta desse tipo de vídeo, já aproveita pra se inscrever, tá bom? E vocês que já são inscritos já sabem, né, gente? Deixa o joia que me ajuda demais, rapidinho você faz isso e me ajuda muito, muito mesmo, tá? Olha só, pela manhã eu já recolhi roupa, temos ali uma pilha de roupa para dobrar, guardar, né? Eu já dobrei, porque eu já vou recolhendo e dobrando, né, gente? E aqui está, gente, o quarto, eu tenho que arrumar a cama, hoje eu não vou trocar roupa de cama, trocar roupa de cama é só na quinta, então quinta-feira eu vou fazer isso, né? E aí aqui no quarto é arrumar a cama, botar tudo pra cima, tirar o tapete, dar uma batidinha nele e tirar o pó das coisinhas aqui, né? Isso que eu tenho que fazer. Aí aqui eu tenho que tirar a mesa do café, que a gente tomou café da manhã. As coisinhas que o esposo usou tá aqui, mas o banheiro tá o quê, gente? Limpíssimo, ó. O esposo já lavou o banheiro todo, tá tudo limpinho por aqui, ó. O chão tá brilhando. Que delícia, né, gente? Banheiro cheiroso. Ai, tá muito, muito bom. Aí, eu vou organizar tudo, né? Eu tenho que também botar
o quarto das crianças pra cima, arrumar a cama, colocar tudo pra cima aqui. E aí o esposo vem depois passando o pano pra mim, gente. Aí eu vou ficar na cozinha, que a cozinha é a mais pesada, né? Caminhão de lixo passando. É, a cozinha aqui, gente, é a mais pesada, porque tem que limpar todas as pastilhas, passar um paninho em todos os armários, passar ali também, dou uma limpadinha no vidro, né? Tem que fazer isso tudo. Mas antes, eu vou colocar as mantas bater. Eu vou tirar a manta do sofá. Maria tá lá vendo um pouquinho de desenho, que daqui a pouco ela vai fazer tarefa. É, vou tirar a mantinha do sofá que tá suja e vou bater com a outra manta, que tá ali também, sabe? Pra bater. Vou aproveitar esse solzinho pra fazer isso. Tem toalha de banho também pra lavar. O que acontece? Normalmente eu lavo toalha de banho na segunda, né? Eu já falei com vocês. Porque eu já aproveito pra tirar da casa toda, tudo, né? Que eu vou fazer faxina. E lavo na segunda-feira. Mas como eu não fiz faxina ontem, vou fazer hoje. Então hoje que eu vou lavar toalha de banho, gente. Então tem bastante toalha de banho pra lavar. Os tapetes que eu vou tirar hoje da casa, depois tem que colocar bater. Tem muito serviço pela frente, né? Então vamos começar agora, porque a hora passa muito rápido. E aí vou agilizar aqui pra gente conseguir fazer essa faxina antes do almoço, gente. Pegando eu e o esposo, a gente consegue. Então deixa eu dar uma corridinha aqui e organizar isso tudo. Então, simbora! If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we weren't meant to be. Cause I'm afraid that I'll end up here alone. Hope you'll understand how much I need ya. Take me back to when we were kids and didn't care if we were acting stupid. Cause all we had was us. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. Honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. Let me tell you right now, you're exquisite kid.
Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Now I just can't get enough. Gente, a casa tá toda pra cima, tirei pó de tudo, como vocês viram. Aí tá tudo levantado, tudo erguido pro esposo passar o pano agora. Aí agora, enquanto ele passa o pano na casa, eu vou pra cozinha, né, gente? Pegar a cozinha de jeito antes do almoço. São 10 horas da manhã, tenho uma hora pra limpar essa cozinha toda. Porque 11 horas eu tenho que fazer o almoço. Aí o esposo lavou lá fora, tem uma roupinha secando ali, ó. E ali tá tudo limpinho, gente, ó. Tudo limpinho. Agora é isso, bora lá. Que eu vou começar a limpar essa cozinha. Lord only knows what it took to make it new. Like a blossom of a tree, or the color of a jewel. So divine is the feeling that I find. Like a sweet mountain breeze, and a fragment of my mind. I said, darling, you are all I want for sure. Darling, you give me everything and more. I said, darling, girl, you know I miss you. Slide talking, girl, you're walking circles through my mind. And it seems like every day just gets better when you're mine. When you love now and forever, for my hurt you are the cure. Like a spring you keep me healthy, with a substance that is pure. And I said, darling,
darling. I'm feeling rich although I'm poor. I said, darling, darling. In your arms I feel secure. Darling, darling. Ooh, ooh, ooh. Yeah, girl, you know I miss you. Baby, you know I miss you. Oh yeah, you know I miss you. Baby, you know I miss you. Mm-hmm. You know I miss you. And I said, darling, oh darling, you are all I want for sure. All I want for sure, darling. I feel secure. I feel secure. Darling, darling. Feeling rich although I'm poor. I said, darling, darling. Give me everything and more. I said, darling, darling. Ooh, ooh, ooh. Yeah, girl. You know I miss you. I miss you, darling. Mm-hmm. You know I miss you, baby. You know I miss you, baby. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that I will be with you until I stop breathing. Prontinho, gente, faxina toda finalizada. Aí aquela roupa ali eu vou deixar pra guardar pós-almoço, que já tá na hora de começar a fazer o almoço. Mas o chão ficou limpinho, já voltei tudo pro lugar. Ali só tá aquelas coisinhas ali, gente, são roupas pra me embalar, tá vendo? Aquela caixinha ali eu tenho que abrir e guardar. E as coisinhas ali da loja, mas de resto tá tudo limpinho e organizado. Gente, quarto das crianças também, ó, chão todo limpinho, organizei ali os brinquedos delas, aí só a roupa de cama que eu vou trocar na quinta-feira mesmo, que aí eu já troco tudo de uma vez, né? Aqui, ó, a nossa copa também tudo limpinho, limpei a mesa, a sala, tirei pó de tudo, como vocês viram. Maria já fez a tarefinha dela, ó, aí, gente, tá tudo limpinho por aqui. Olha, e arrumado, né? Olha só, gente, que limpeza. Tudo brilhando. Ai, coisa boa demais, né? Aí lá fora, gente, o esposo já colocou o carro pra dentro, mas já tinha lavado, tem roupa secando, né? A cozinha, eu limpei o vidro da cozinha. Só não mostrei pra vocês, mas eu limpei o vidro, ó. Ficou limpinho. Limpei os armários também, o sugar. Aqui, eu só não limpei o fogão, como vocês viram, não fiz faxina no fogão. Porque como eu vou fazer almoço, vou deixar pra limpar pós-almoço, né? Mas aqui, ó, eu já limpei tudo, a bancada, limpei aqui também. Os eletros, ficou tudo limpinho, né? Já coloquei tapete limpo na cozinha também. Agora eu já vou começar a fazer o almoço, gente. Só falta a lavanderia agora. Já passei pano, só falta organizar a lavanderia, colocar os tapetes pra bater, organizar ali os paninhos, colocar de molho, né? Mas isso eu vou fazer depois do almoço, porque agora eu tenho que fazer o almoço mesmo, gente. Tem um feijão já descongelando aqui. Vou pegar uma coxinha da asa que eu deixei descongelando também. Tá na geladeira, já vou temperar, colocar na air fry e começar a fazer o nosso almocinho aqui. Mas com uma casa toda limpa e cheirosa. Gente, coisa boa demais, né? É ver a nossa casa assim, ó, toda limpinha. Nossa, não tem sensação melhor do que ver tudo limpinho assim, né? Tô aqui mostrando o fogão pra vocês, gente. Olha só o que aconteceu com a minha leiteira. Ai, gente, fiquei tão chateada. O que aconteceu? Eu sempre coloco água pra ferver na hora de fazer o almoço, né? Pra colocar no arroz, no feijão. E aí, gente, eu coloquei a água no arroz e no feijão e esqueci de desligar a panela, a trempe, né, que tava debaixo da leiteira. O que aconteceu? Ela ficou sem água. Ela ficou sem água e começou a queimar o esmalte dela. Aí eu só senti o cheiro. Quando eu senti o cheiro, gente, que eu vi, ela tava sem água nenhuma e aí queimou ela aqui nas berolinhas. Ai, fiquei tão chateada porque essa leiteira é o meu xodózinho. Ela é linda, né? Aí ela ficou manchada aqui, gente, mas
fazer o quê, né? São um pouquinho de esmalte. Pois é, coisas da vida que acontecem, né, dona Maria Clara? Né? Meu pinguim de gente, vamos começar a fazer almoço? Tem gente aqui que já tá. Mãe, tô com fome. Mãe, tô com fome. Mãe, tô com fome. Mãe, tô com fome. Pedi uma banana e uma maçã, mas eu falei com ela pra não comer, não, senão tira o apetite do almoço, né? Gente, não sei se vocês vão concordar comigo, mas que satisfação que a gente tem quando a gente termina a faxina, né? Ver a casa toda limpa, organizada, cheirosa. Ai, gente, não tem nada melhor, sabe? Quando eu acabo de fazer faxina, quando eu acabo também de, por exemplo, de colocar uma roupa limpa na cama, sabe? Roupa de cama cheirosa. Dá uma satisfação depois, né? É muito bom. Como eu disse pra vocês, vou começar a fazer o almoço. Vou repor a minha páprica no potinho, gente. Eu aproveito o potinho de tudo quanto é jeito, né? Esse potinho aqui, ó, é do Lipoturbo que eu tomo, né? Pra me ajudar no emagrecimento, me dar disposição, tudo mais. E aí ele acabou. O que que eu fiz, gente? Tirei o rótulo. E o que que a gente faz? Bota pra jogo, né? Bota pra uso. Eu não tinha potinho de páprica. Agora eu tenho, né, gente? Eu compro essa páprica aqui, ó. A gente pensa numa páprica boa. Menina, mas essa páprica é deliciosa. É a páprica defumada da Cerealistas Brasil. Eu já falei com vocês que a Cerealista é um site, né, de produtos naturais. Todo tipo de farinha, todo tipo de tempero e muitas outras coisas, né? Como se fosse aquelas lojas de produto natural que a gente compra as coisas a granel, sabe? Só que é online e eles entregam para todo o Brasil. Então você consegue fazer suas compras no conforto da sua casa. Pra quem não tem tempo, tem a vida mais corrida assim como a minha, gente, facilita demais. Você encomenda no site e chega na sua casa, gente, os produtos tudo bem embaladinho, sabe? E lá tem muita opção e os produtos são de ótima qualidade, gente. Ótima qualidade mesmo, viu? Podem comprar, sim, sem medo. E quem compra, vira cliente, viu? Muitas de vocês já compraram e falou, Fran, virei cliente. Porque, assim, o preço de lá é muito bom. É muita economia mesmo que você faz, sabe? E os produtos têm uma qualidade surreal. Fora o capricho que as meninas mandam tudo, gente. E lá vocês têm cupom de desconto, tá? Aplicando o meu cupom lá na hora de finalizar a compra, vocês ganham 10% de desconto em qualquer comprinha, tá bom? E é como eu disse, tem de tudo, gente. Adoçantes, farinhas especiais, temperos e muitas outras coisas, né? Sementes. Nossa, gente, é muito, muito bom mesmo. E aí, depois que eu descobri a Cerealista e a páprica deles, minha filha, eu economizo muito, porque eu comprava páprica no supermercado. E, gente, era muito caro. E era a páprica comum, nem era defumada. E era um preço absurdo. Com o valor que eu pagava num saquinho pequenininho lá no supermercado, eu compro esse aqui de 0,5 quilo. Então, assim, super vale a pena, né? Eu tô repondo aqui a páprica no vidrinho, porque eu vou temperar coxinha da asa. Tô com a coxinha da asa aqui e eu gosto de fazer ela onde? Na airfry, né, gente? Prático, gostoso e rápido, né? Porque eu coloco ali enquanto ela vai fazendo, eu vou fazendo o restante da comida. Chega de biscoito, gatinha. Não. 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 Agora é almoço, tá? Não, não, não. Não, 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 não. Senão Dona Maria não almoça. Só mais uma. Não pode. Só mais uma então, tá? Tem um ratinho de rosquinhas aqui em casa, gente. Eu comprei o saco de rosquinhas nas compras mensais ontem. Olha aqui. Já foi tudo. Ela arradaça ama. Então, só isso. Senão atrapalha o almoço. Ela tomou café cedo. Era umas 7h30 mais ou menos. Aí realmente vai dando fome. Aí eu queria dar uma fruta a ela por volta de 9h30, 10 horas. Eu ofereci uma fruta. Ela falou que não queria. Agora ela quer. 11 horas. Agora eu não vou dar, senão ela tira o apetite dela, né? Vou temperar aqui, gente, a minha coxinha de frango aqui, ó. Então eu coloco páprica. Ai, o cheirinho dela é muito bom. Minha boca saliva só com o cheirinho dela. Aí vou colocar alho, acabei de triturar fresquinho aqui. Ó, alinho. Coloco sal também. E uma colher de sopa de maionese. É o meu tempero da vida, gente. Fica uma delícia. Pra você fazer tanto seu franguinho, assim, coxinha da asa, quanto asinha mesmo, sabe? É muito bom. Temperar bife também. Enfim, gente, esse temperinho aqui vai pra tudo. Ah, e orégano, tá esquecendo. Eu gosto de colocar também um pouquinho de orégano. Se eu pudesse comer chimichurri, eu colocaria também. Chimichurri e pimenta do reino. Eu não posso, então, é só isso daqui mesmo. Eu vou jogar ali na airfry. Já vou começar a refogar o meu arroz, meu feijão, fazer uma salada. E é isso pro nosso almoço de hoje, gente.
mocinho todo fresco, com a casa toda limpa. Ai, que delícia. Que delícia. Bom, gente, nosso almoço já ficou pronto. Coloquei uma mesinha aqui usando, ó, meu novo prato. Gente, olha que prato mais lindo. Com suplá rosa, deu um destaque nele, né? Ficou lindo demais, ó. Aí eu coloquei a saladinha aqui na mesa, que é a saladinha de alface com tomate. Ali tem uma limonada gostosa pra gente. E é isso, gente. Então nós vamos almoçar, né, mocinha? Sim. Olha o pratinho, gente, que delícia. Arrozinho e feijão fresquinho, nosso franguinho da air fry e saladinha. Gente, tem coisa melhor que comida fresquinha, gente, assim? É, tô comendo arroz, feijão e tomatoes. E tomate, vamos colocar um franguinho aí. Vamos? Eu tô comendo arroz, feijão e banana. Vamos colocar um franguinho aí também? Dá, você não quer frango, gente. É porque eu tô comendo banana, gente. Back at me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go. Prontinho, gente, almoçamos, cozinha tá toda limpa, desci a persiana. Ai, gente, que delícia ver a cozinha assim toda limpinha, né? Tá tudo limpo, agora eu vou cuidar nas roupas, gente. Eu vou recolher essa daqui que já tá seca pra me estender as mantas que eu coloquei bater aquela hora, né? Que eu falei com vocês, ó. Então temos mantas aqui. Aí eu ia bater toalha hoje, né, que eu falei com vocês. Mas eu vou bater os panos, gente. Tem paninho de molho aqui, ó. É um baldinho de paninho de molho. De limpeza, tem tapete também pra lavar. E o que, que eu vou fazer? Vou bater os panos de limpeza. Depois já bato o tapete, higienizo a máquina e amanhã eu lavo as toalhas. Eu vou fazer isso, sabe? E aí vou organizar essa lavanderia. Amanhã eu quero pegar esses sapatos de jeito pra me poder limpar e já guardar. Tá tudo aqui pra limpar, gente, que eu não, agora não tô colocando o sapato sujo mais no guarda-roupa, né? Então usou, e tanto as crianças quanto o esposo, eu falo, usou, põe lá fora que eu limpo. Aí eu tenho que limpar esse tênis, esse mocassim, eu deixei aqui pra me limpar, aí eu vou limpar amanhã, né? Mas o cesto já deu uma boa esvaziada, porque ele tava até no tampo, gente, já deu uma boa esvaziada, então dá pra me lavar as toalhas de banho amanhã. Eu vou estender essas mantinhas e já colocar os paninhos de limpeza pra bater, tá bom? Então, vou fazer isso agora pra finalizar essa parte das roupas, né? Tem aquelas também pra guardar, que tá lá no quarto, que eu dobrei de manhã. Aí eu tenho que guardar elas também pra não deixar acumular. Porque roupa e louça, se você deixar, só vai acumulando. Então é assim, lavou, estendeu, recolheu, dobrou, guardou. Tem que ser isso, porque senão a gente acumula e aí a gente perde o controle, né? Prontinho, gente, tomei um banho. Depois que a casa tá toda, só teu cabelo tá meio amarrotado aqui, ó. Mas já organizei a casa toda, finalizei as roupas, guardei tudo. Só tá aquela roupinha ali em cima da cama, que é venda. Eu tenho que embalar, mas eu vou embalar só à tarde. Que aí eu deixo juntando do dia e depois já embalo tudo de uma vez, sabe, gente? Fica tudo organizadinho com os pedidos embaixo. E aí depois é só finalizar. Aí agora eu vou pra segunda parte do dia, que é a edição, né? Hoje eu não fui pra academia. Eu fiz um treino pós-almoço em casa mesmo, de braço e costas. Em casa mesmo, gente. Quando não dá pra ir na academia, eu dou um jeito de fazer em casa. Por esses dias eu tô trabalhando em um novo projeto, então não tá dando pra ir na academia. O que eu faço? Treino em casa. Fiz a minha corrida de manhã e de tarde fiz o treininho do braço. Meu braço tá tremendo. Pra quem não acha que treino em casa, pega. Pega a mesma coisa. Agora que tem cafezinho, sem açúcar, eu sempre pego uma xícara de café na hora que eu vou começar a editar o vídeo. Porque costuma esse horário me dar, né, na hora que eu descanso, tomei banho. Almocei, parece que o corpo dá aquela relaxada. Aí eu gosto de pegar o cafezinho pra dar uma despertada, né? E agora eu vou começar a trabalhar aqui, editar o vídeo de amanhã, né? E eu vou aproveitar pra finalizar o vlog com vocês, porque depois eu acabo esquecendo, né, gente? E pela tarde eu vou ficar a tarde toda aqui no computador, edição de vídeo. Tem alguns trabalhos aqui também pra me adiantar, pra entregar.
Então, é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Obrigada pela companhia. Eu amo ter vocês aqui, tá? Que o vlog, né, possa motivar você também a cuidar da sua casinha, levantar, dar uma limpeza, organizar, porque é como eu falo, dá trabalho, mas a satisfação depois é muito boa, né? Então, bicar meu cafezinho e vamos começar os trabalhos por aqui. Gente, um grande beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!